Não, deixa com a Ahri. Mas eu vou de Syndra. Nunca joguei de Syndra mesmo. Olha a skin bonita dela. O cara chama, o cara quita. Caramba, tão de trollagem mesmo, hein? Pronto, chamei. Os caras tá de trollagem. Vai, meu, inicia logo a partida. Vida e trola. Vou chacinar não, chacinar é muito difícil. Cara troll, meu. Bora, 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 bora. MC Lã novamente. Caraca, o nome do cara. Casa Blanca. Glot Craze. Calabresa. Calabresa. Peraí, time, peraí. Pera. Opa, também é um stone. Boa, Lulu. É um escudeiro, mata um escudeiro. Isso. Opa. Errei! Agora acho que é a fase que anda é a mais chata. Olha meu suporte, 40. O suporte está da hora. Esqueci de comprar. Acabou. Sim, 4050. Até que enfim matei outro, tá demorando pra matar. Errei! Ótimo, foi da hora. Caraca, que chato isso, ele não coloca dentro dele. Não tem como sair. Nossa, bem chato. Já era. Cho'Gath muito roubado. Falta acho que só matar os grandão, Cho'Gath. O Haruto, isso é chato demais. Morri. Não, eu morri. Ela espalhada em nós. Morreu alguém? Cadê? Ganhamos. Olha meu suporte. 101. O que eu ganhei? Ganhei um ícone no campeonato. Cento e um suporte. Foi da hora, isso daqui foi da hora. Tem duas honras. Muito legal. Eu vou ficar por aqui, um abraço e tchau.